Fala pessoal, bem-vindo a uma questão do Enem 2009 de função do primeiro grau. Eu me chamo professor Azari. Vamos resolver isso? Um experimento consiste em colocar certa quantidade de bolas de vidro idênticas em um copo com água até certo nível e medir o nível de água conforme ilustrada na figura a seguir. Como resultado do experimento, concluiu-se que o nível de água é função do número de bolas de vidros que são colocadas dentro do copo. Beleza? O quadro a seguir mostra alguns resultados do experimento realizado. Então tá, olha só o que ele fez aqui. Se eu colocar 5 bolas, né, a altura vai ser de 6,35. 10 bolas, 6,70. 15 bolas, 7,05. Essa altura é y aqui. Ele quer que eu escreva a função, né, da altura y em função do número de bolas. É uma questão de quê? De função do primeiro grau. Vamos resolver a questão então aqui. Olha só. Quando uma questão é de função do primeiro grau, toda função do primeiro grau ela obedece uma fórmula matemática, que é essa aqui, né? Y igual a ax mais b, certo? Então, encontrar a função é encontrar o a e encontrar, né, calcular também o b. Olha aí, ó. Lembrando que o a ele é a taxa de variação. Como é que eu faço para encontrar a taxa de variação? Então, vamos lá. Para eu encontrar o a, eu preciso de dois pontos. Pontos é assim, né? O x e o y. Vou pegar esse primeiro ponto aqui, que tem x igual a 5 e y igual a 6,35. E vou pegar o outro ponto de baixo, que tem x igual a 10 e y igual a 6,70. Certo? E o nosso A, ele é calculado como delta y sobre delta x. Como ele está aumentando ali, ele é um A positivo, certo? Porque quanto mais bolas, maior é a altura. Agora eu vou ter que pegar a variação. Cuidado que primeiro é a variação do Y, hein? Então, ó, de 6,35 para 6,70, qual foi a variação aqui? Ah, professor, a variação foi de 0,35. E a variação do X de 5 foi para 10. Variação de quanto? De 5. Divide nos dois, como dá exato, vai dar 0, 0, 7. Olha aí. Beleza? Esse é o A da função. Então, a minha função ela ficou assim, né? Y igual a 0, 0, 7 vezes o x. Agora, tem que calcular o B. Só que como é uma questão do Enem, uma questão inteligente, né? Se o cara soubesse só isso, a questão acabou. Aqui, ó. Só tem uma letra, ó. A letra E, que tem 007. Tá vendo? Acabou a questão. Vamos continuar, porque vai que vai, pode ser uma discursiva, né, da sua prova aí, de algum lugar. Vamos calcular o B. Como é que eu faço para fazer, professor, o cálculo do B? Para eu fazer o cálculo do B, eu sigo o seguinte critério, ó. Cálculo do B. Para calcular o B, eu preciso de um ponto qualquer e da taxa de variação. Aí você escolhe. Ah, eu vou escolher o ponto 5, 6,35. Quando eu falo ponto, né, é um par ordenado, um x e um y. E o A é de 0,07. Não é isso? Agora, para calcular o B, eu pego essas duas coisas e substituo na função. Certo? Então, eu pego essas duas coisinhas e substituo na função. Vamos colocar a função aqui então, ó. Beleza? A função é aquela y igual a x mais b. Vamos recopiar aqui, hein? Vamos colocar aqui, ó. A função é y igual a ax mais b. Agora vamos colocar tudo aqui dentro. Beleza? Quem é o nosso a? 007. E o ponto está aqui. O ponto, ó, eu tenho um x e eu tenho um y. Então, o y é quanto?
6 e 35. O A é quanto? 0, 0, 7. E o X é quanto? É 5. Então, eu vou encontrar o B. Perfeito? Olha lá. Só colocar o X, o Y e o ponto, né? O A também, tudo aí dentro. Agora ficou 6,35 igual a 0,35 mais o B. Então, o B é igual a 6,35 menos 0,35. Então, B é igual a quanto? B é igual a 6. Como esperávamos, né? Porque a resposta letra E. Então, nossa função é 007x mais 6. Aí está a nossa função calculada. Nós encontramos aqui a lei de formação. Então, para eu encontrar uma lei de formação, eu vou encontrar o A. Se eu tenho dois pontos, eu encontro o A. Com o A e um ponto, eu jogo na fórmula e encontro o B. Beleza? Gostou? Curte o vídeo aí, deixe seu like. Um abraço. Fui! Vamos lá, galera. Tudo bem? Professor Azari. Venho aqui resolver uma questão show de bola da EPICAR 2018. Vem comigo que é sucesso. O gráfico a seguir é uma função polinomial do primeiro grau e descreve a velocidade v de um móvel em função do tempo. Assim, no instante t igual a 10 horas, o móvel está na velocidade de 55 km. Ele está lendo o gráfico para a gente. Sabe-se que é possível determinar a distância que o móvel percorre calculando a área limitada entre o eixo horizontal t e a semi-reta que representa a velocidade em função do tempo. Desta forma, a área achurada do gráfico fornece a distância em quilômetro percorrida pelo móvel no instante de 6 a 10. É correto afirmar que a distância percorrida pelo móvel em quilômetro do instante 3 a 9 horas é igual a quanto? Questão bem complexa, né, galera? Ele quer de 3 às 9. Vamos lá então para a resolução. A área que eu quero calcular é de 3 a 9, certo? Então, beleza. E lembrando que essa área vai ser um trapézio também. Tranquilo? Eu vou aqui desenhar de novo a figura para ficar mais fácil para a gente. Ó, eu tenho aqui o plano cartesiano. Prontinho, aí está a figura, certo? Então eu tenho que calcular essa área aí, né? Que está de 3 a 9. Essa figura, ela é um trapézio, beleza? Se ela é um trapézio, eu tenho que calcular a base menor, né? Ó, que é essa linha aqui vertical, e a outra base está aqui. Lembrando que para calcular a área de um trapézio, eu tenho que somar base maior, base menor, mais base maior, vezes a altura, divide por 2. É assim que você calcula a área de um trapézio, certo? A altura eu tenho, a altura é 6, né? Do 3 ao 9. Eu preciso descobrir as duas bases, e para eu descobrir as duas bases, eu tenho que saber quanto que é esse pontinho aqui, que eu vou chamar de P1. E esse aqui, P2. Então, tem que buscar esses dois pontos aqui. E como que eu vou buscar esses dois pontos? Cara, eu vou encontrar a função. Se eu encontrar a lei de formação, eu vou lá, jogo 3 e jogo 9. Vamos fazer isso, então? Então, vamos lá, hein? Ó, a lei de formação, então. A função é do primeiro grau. Y igual a ax mais b. O B é o ponto em que a função corta o eixo Y, beleza? Corta o eixo Y. Se você visualizar no gráfico, aonde que a função corta o eixo Y? Aqui no 50, ó.
Nossa, que maravilha! Pois é, de graça, ó. Então, B vale quanto? B vale 50. Então, já sabemos o valor de B. Vamos colocar aqui. B é 50. E agora o A? O A, cara, é a taxa de variação. Delta Y por delta X. Basta eu ter dois pontos para calcular o A. E eu tenho dois pontos, ó, aqui no gráfico. Eu tenho esse ponto aqui, que eu vou chamar de ponto A, né, que é o ponto onde está encostando aqui. E esse ponto aqui, que é o ponto B, ó. Então eu tenho dois pontos. Quem é o ponto A? O X vale 0, o Y vale 50. Então vou botar aqui, ó. O ponto A é o X igual a 0 e o Y igual a 50. O ponto B é o X igual a quanto? X igual a 10 e o Y igual a 55. Então eu tenho aqui o ponto B. Ponto B é quanto? 10 e 55. Então eu boto aqui 10 e aqui 55. A variação é positiva, né? Porque a reta está subindo, né? Na verdade, a taxa de variação é positiva. Delta Y de 50 para 55 variou 5. Delta X, 10. Então aqui eu tenho uma variação de meio ou 0,5, como quiser. Então a nossa lei de formação é qual? Nossa lei de formação é y igual a meio x, porque o a vale meio, mais o b, que vale 50. Aí está a lei de formação, certo? Agora eu vou encontrar o P1 e o P2. Como que eu vou encontrar o P1 e o P2, professor? Cara, tranquilo. Para encontrar o P1, eu vou jogar o x igual a 3. Combinado? Vamos colocar aqui, ó. Né, organizado, hein, ó. Cálculo de P1. Para eu calcular o P1, eu vou fazer x igual a 3, igual está no gráfico. Vou ver onde vai parar a função. Então, y igual a meio vezes 3 mais 50. Meio vezes 3 dá 1,5, né? Que é metade de 3. Mais 50, beleza? 51,5. Beleza? Então, P1, 51,5. Então, aqui, ó, no gráfico, vamos colocar aqui do ladinho, ó. Aqui vale quanto? 51,5. Aí, para encontrar agora o P2, eu vou usar o x igual a 9. A mesma função, tá? Vou colocar aqui agora, ó, cálculo de P2. Cálculo P2. Vou usar x igual a quanto? 9. Beleza? Então, como é que ficou isso aqui? Y igual a meio vezes 9 mais 50. Meio vezes 9 é 4,5. Então, vai dar 54,5 P2. Show! 54,5. Então, aqui é 54,5. Beleza! Agora eu vou encontrar a área do trapézio, certo? Como é que eu faço para encontrar a área do trapézio? Eu vou substituir os valores. Agora eu vou encontrar a área do trapézio. Vamos lá então, hein? Então nossa área vai ficar igual a base menor. A base menor é essa linha aqui, né, galera? Aí, ó. Quanto que mede essa linha aqui? 51,5, certo? Então vale 51,5 a base menor mais a base maior. A base maior é isso aqui, né? Olha aí, ó. Que vale quanto? 54,5. 54,5. Fecha parênteses, somei as bases. A altura é 6. A altura é isso aqui, né? Que eu estou pintando de amarelo, ó. Isso é a altura dele. Certo? Do 3 ao 9 vale 6. Agora a gente vai dividir tudo por quanto? Por 2. Então, nossa área ficou igual 51,5 mais 54,5 dá 106 vezes 3. 6 divide por 2. Aí. E 106 vezes 3 dá
318, que é a nossa distância percorrida. Então, 318 quilômetros. Beleza? Então, tá aí resolvida uma questão da EPICAR 2018. 318, resposta letra A de iPhone. Show? Gostou? Deixe seu like na questão. Faz um comentário. Valeu? Show de bola. Fui! Vamos lá, galera. Bem-vindo ao canal Matematicando com Azari. Vamos resolver uma questão de função do primeiro grau da SPM 2017. Muito boa, por sinal. O gráfico abaixo mostra a variação de temperatura no interior de uma câmara frigorífica desde o instante que foi ligada. Considere que essa variação seja linear nas primeiras 2 horas, o tempo necessário para que a temperatura atinja menos 18. Beleza, menos 18. Cuidado que a temperatura, pessoal, é no eixo Y e o tempo no eixo X. Então tá, olha que interessante. Deixa eu fazer um novo desenho aqui do lado pra gente. Então tá aí o desenho. Então aqui eu tenho o eixo Y, que é o eixo da temperatura em graus Celsius. E aqui eu tenho o eixo do tempo, que está em minutes, em minutos. Beleza? Agora, camarada, esse ponto aqui é 24, como está no gráfico. Esse ponto aqui, ele é 48. Então aí eu tenho a minha função, né? Ele quer saber da gente quando é que a temperatura atingiu menos 18. Então, menos 18, vamos dar uma ampliada aqui, né? Menos 18, ó, vai estar aqui para baixo. Aí, ó, só dei uma ampliada no gráfico aqui. Então, menos 18, vamos colocar aqui, acho que tá bom, né? Ó, para simbolizar aqui, menos 18. Então, a pergunta é quanto tempo? Vou botar aqui então, ó. Então, ele quer da gente o tempo aqui, né? Ó, cara. Essa questão a gente pode fazer como? Encontrando a lei de formação. Depois eu vou lá e substituo o menos 18 no lugar de quem? Do y, certo? Vamos fazer essa diferente? O que vocês acham? Sempre, pessoal, dá para fazer isso, tá? Ele me deu 2 pontos e está perguntando sobre um terceiro ponto. Que tal a gente usar a semelhança de triângulos? Podemos? Sempre vou ter triângulos semelhantes nessas figuras. Então vamos lá, ó. Eu tenho aqui 2 triângulos. Eu tenho um triângulo de cima, que é esse aqui, pode crer, ó. E eu tenho este de baixo. Vou chamar de triângulo 1 e 2. Vou botar aqui, ó. Triângulo 1 e triângulo 2. Sempre funciona, hein, galera? Pronto. Agora vamos botar base com base, altura com altura. Simples assim. Sério? Sério? Por quê? Porque o triângulo 1, né, ele é semelhante ao triângulo 2. Por que semelhante? Porque esses ângulos aqui são opostos pelo vértice. Aqui eu formo 90. Se eu tenho dois ângulos congruentes, o terceiro automaticamente também é congruente. Fechou? Olha aí, ó. Então tá. Quanto mede a base do triângulo número 1? A base número 1 vai desse ponto aqui até o 48. Então a base do 1 mede 48. Ó. A base do pequeno é esse pedacinho que eu quero encontrar aqui, ó. Vou botar x, tá, gente? Aí, ó. Então a base do pequeno é x. A altura do grande vai desse pontinho aqui, que é o zero, né, até o 24. 24. E a base do pequeno vale quanto? A base do pequeno vale 18. Gente, é variação, tá? Não vai botar menos 18, não, tá? É o tamanho, é comprimento, geometria. Certo? Olha que fácil. 48 é o dobro de 24. Então, x tem que ser o dobro de 18. X igual a quanto? 36 minutos. Olha aí, ó.
Cuidado que talvez tenha 36 para o cara marcar. Deixa eu ver. Não tenho, ainda bem, né? Porque 36 é o tamanho do B. Para eu chegar onde eu quero, eu tenho que pegar 48 e somar 36. Vai dar 78 mais 6, 84 minutos. Aí, ó. Fizemos sem a lei de formação. Pode crer? Se você quiser encontrar a lei de formação, não tem problema. A gente já fez aí para cima duas questões assim. Tá bom? Então, eu fiz sem a lei de formação. 84 minutos. Tá aqui. Letra B de Bucéfalo. Show? Então, tá aí a questão da ESPM resolvida pelo professor Azari. Gostou? Deixa um like, deixa um comentário. Fui! Olá, pessoal, bem-vindo ao canal Matemática com Azari. Eu me chamo professor Azari. Vou resolver uma questão da Sesgran Rio 94. Questão velha, né? Mas é boa para resolver para a gente entender melhor função do primeiro grau. Vem comigo. O valor de um carro novo é 9 mil e com 4 anos de uso é de 4 mil. Supondo que o preço caia com o tempo, segundo uma linha reta, o valor de um carro com 1 ano de uso é de quanto? Cara, vamos desenhar o gráfico disso aqui para ver o que está acontecendo? Fica legal. Ó, vamos fazer o gráfico aqui para dar uma olhada nele. Então, o preço está caindo, obviamente, né? Preço de carro nunca aumenta. Ó, o preço está caindo. Aí ele me falou o seguinte, né? Aqui eu vou ter o valor do carro, é o valor do carro na unidade reais. E aqui eu vou ter o tempo, que é a depreciação do carro, né, gente? O carro vai depreciando com o tempo. A gente vai usando e vai acabando. E o tempo está em ano. Ele falou que o carro, o valor do carro novo é de 9 mil. Então aqui, né? 9 mil. Beleza? E após 1 ano, não, após 4 anos, 4 mil. Então vem aqui, ó, após 4 anos. Então eu boto aqui o 4. O valor dele é de 4 mil. Aí, ó. Vamos fazer o ponto aqui bonitinho agora, hein? Então tá aí, após 4 anos, 4 mil. Qual é a pergunta dele? O valor do carro após 1 ano. Tranquilo demais, cara. Então vem aqui e marco, né? 1 ano, ó. 1 tá aqui. Então o valor do carro após 1 ano, né? Vai ser o quê? Aqui em cima, ó. Então ele quer esse ponto aqui da gente, ó. Certo? O valor do carro após 1 ano. Olha aí, ó. De novo, né? Você pode fazer encontrando a função. Aí você vai na função, joga lá o número 1 e encontra a resposta. Ou fazer o quê? Semelhança de triângulos. Eu tenho na figura dois triângulos. Tem até três, né? Um grande e dois pequenos. Então, olha aqui, ó. Tem um triângulo aqui grandão. Você pode usar à vontade, ó. Grandão. Beleza? E eu tenho um pequenininho, esse aqui de cima aqui, ó. Ó, amarelinho aqui, ó. Beleza? Você escolhe, dá sempre certo. Tá? Então, dois triângulos, o grande e o amarelo. Então, ó, o triângulo grande é semelhante ao triângulo pequeno, que é o amarelinho. Quanto que vale a base do grande? Ah, pessoal, a base do grande vale 4. A base do grande é desse ponto até esse ponto. 4. E a base do pequeno? Essa partezinha aqui vale quanto, ó? Vale 1. Agora eu pego a altura do grande. A altura do grande vai do 4.000 ao 9.000. Então a altura dele é de 5.000. E a do pequenininho? É o que eu quero encontrar, ó. Vou chamar de x. Olha lá. X. Beleza? Então aqui, ó, vai ficar 4x igual a 5.000. 4x igual a 5.000. Pega 5.000, divide por 4. 1.250. Olha. Falou, não tem essa resposta. Cara, esse aqui é o valor que caiu aqui, ó. É a altura do pequeno. Então, para eu ter a resposta, tem que fazer 9.000 menos 1.250.
Então, o valor do carro vai ser de R$ 7.750. Tá feito o problema. Beleza? Deu a letra C de ser humano. Gostou da questão? Deixa o like, curte, comenta, compartilha. Me ajuda, vai. Um abraço. Fui.